Tomou na face, meu irmão. Tomou na face. GG para você, 26. Boa. Nas costas. Laranja. Você tá nessa daqui? Eita. Sai. Deixa eu nascer. Ruim. Tem campo aqui não, rapaz. Ah.
tal. GG. Ah, boa, quase que eu ganhei, ainda mais boa. Ah, Beat Beta 3. Enfim, tô melhorando muito. Ah, você tá mentindo. Tá de zoeira. Teve umas horas que não deu, não. Os caras chegavam, nem nascia, já me matavam. Nossa, Nightmare. Vinte. Dois. Três. Boa, mano. Ai, eu só tô ficando em segunda agora. Vou nem falar nada desses caras que chamam você de hack, que não quer perder tempo, não. Mas sério mesmo que na outra você tinha me dado alguns segundos? Sabe?